pedir para o senhor falar sobre esse selo que está sendo lançado hoje. O Proética é um programa que a Controladoria Geral da União tem parceria, Instituto Etos e tal, e que procura classificar as empresas em função da atitude ética de cada uma delas. É um programa já existente há algum tempo, né, que esse ano nós estamos lançando novamente, que busca, portanto, estimular que as empresas invistam em ética e integridade e adotem programas de integridade que serão avaliados pela Controladoria Geral da União. Também começaram audiências públicas do GT sobre corrupção, né, do qual a CGU faz parte. O governo está querendo dar um sinal que realmente está preocupado com esse assunto? Não, o governo está preocupado e está empenhado em buscar medidas efetivas de prevenção e combate à corrupção. A Controladoria Geral da União tem uma experiência enorme nesse aspecto. Nós temos atuado muito fortemente no combate à corrupção e temos atuado também na prevenção, não só estimulando uma conduta mais íntegra, mas também buscando o aperfeiçoamento da gestão pública. A gestão pública, quando ela tem mecanismos de controle, ela diminui a possibilidade da prática de atos de corrupção, porque eleva a percepção de risco de quem quer praticar um ato lesivo e as pessoas acabam percebendo que não vale a pena porque será identificado e a pessoa será punida. Então, é fundamental investir na melhoria da gestão, na melhoria do controle e também no combate firme, forte e repressivo à corrupção. Ministro, o risco das empresas serem declaradas inidôneas pode ser considerado um dos maiores entraves para o fechamento desses acordos que estão sendo negociados? Bom, a possibilidade de declaração de inidoneidade está prevista na lei e essa é uma consequência da investigação. Havendo provas de que a empresa se enquadre como uma empresa inidônea, ela será declarada inidônea e ficará proibida de contratar com a administração pública por no mínimo 2 anos. Então, essa é a punição, talvez que seja mais grave, e essas empresas querem, logicamente, manter a possibilidade de continuar fornecendo para o poder público. Então, temos que analisar caso a caso. Cada situação é uma situação diferente e vamos analisar com muito cuidado e eventuais acordos serão feitos somente se estiver preservado o interesse público e se houver a reparação do dano causado. Os 4 confessaram que fizeram? Não, ainda não entramos no processo de negociação. Houve manifestação de interesse, isso foi comunicado ao Tribunal de Contas da União, que acompanha os acordos de leniência. Somente após a manifestação do Tribunal é que nós vamos negociar as bases de um eventual acordo. Essas empresas têm demonstrado assim, um interesse em colaborar de forma completa? As empresas que manifestaram interesse no acordo de leniência, elas manifestam também interesse em cooperar. Quais os elementos, quais os documentos, quais as provas, o reconhecimento que a empresa vai trazer, isso depende do processo de negociação que aguarda uma sinalização ainda do Tribunal de Contas da União para ser iniciado. Obrigada. O que leva essas empresas a procurarem a CGU? A possibilidade de não poderem mais atuar, principalmente as multinacionais? A penalidade que ela tem é de proibição de contratação com o poder público. Quanto maior a importância dos contratos com o poder público para aquela companhia, certamente haverá um maior interesse para fazer um eventual acordo de leniência.